How'd you sleep? I don't know. Had dreams. Well, you got time for them now. Anything interesting? There always is to the party concerned. And Tom, I'll be polite. All right, then. Two of them both had my father in them. It's peculiar. I'm older now than he ever was by 20 years. So, in a sense, he's the younger man. Anyway, the first one I don't remember too well, but it was about meeting him in town somewhere and give me some money. I think I lost it. The second one, it was like we was both back in the older times. And I was a horseback going through the mountains of a night, going through this pass in the mountains. It was cold and there was snow on the ground. And he rode past me and kept on going, never said nothing going by, just rode on past. And he had his blanket wrapped around him and his head down. When he rode past, I seen he was carrying fire and a horn the way people used to do. And I could see the horn from the light inside of it, about the color of the moon. And in a dream, I knew that he was going on ahead. And he's fixing to make a fire somewhere out there in all that dark, all that cold. And I knew that whenever I got there, he'd be there. And I woke up. Once we pass through this door, it will be locked behind us. These images are memories of long forgotten dreams. Is this their heartbeat or ours? Sonho é algo incompleto, procurando, hunting, caçando, né? A sua completude. Que já está no próprio sonho, como vocês irem vendo, porque vocês vão criando uma clareira interna, né? Um lugar de clareza, um lugar de limpo, limpo. Bound till your death, I will wash my head in your blood. Draupadi, drawn by the hair. Let her be the last thing you see.
processo isso. Você entende? Tem um processo de maturidade psíquica aí. De aguentar a perda, aguentar a falta. É, ter a revelação de que não é ali que eu vou me realizar, que eu me enganei, que a minha expectativa foi grande demais, que o outro não era aquele outro que eu queria que ele fosse, que eu preciso seguir minha estrada para encontrar esse mais próximo de mim. Quer dizer, eu estou teorizando agora, mas a experiência de fato é assim. Onde é que está? Eu primeiro tenho que dizer, onde é que está a minha dor? Sabe onde é que está a sua dor? Agora, mais. Ótimo. Com o tempo. Ótimo. Então você sabe onde está a sua dor. Do como suas mãos agarram suas tarefas e cumprem suas tarefas. Entenda, as pessoas entram porque você se ausenta e eu quero entender o seu estado de ausência. Quero ver como você se ausenta. Isso está acabando. Mas para acabar, você tem que saber como. Para que contamos o sonho, para que ouvimos, para que praticamos? Fazemos isso para que a gente possa entender como o corpo tem soluções simples dos nossos dilemas cruciais. Se a gente não parar e não ouvir o nosso sonho e o mapa que ele nos dá, a gente vai ficar por aí. Mas como? Mas por quê? Thank you.
ficar aqui. Pra mim é estranho. Como é ficar com um estranho uma vez? Vão me achatando. Vão me trazendo pra baixo. Uhum. Eu sinto a minha bacia se alargando. E ao mesmo tempo as minhas pernas vão ganhando um volume, vão ficando compridas e grossas. Sustentar amor? É possível alimentar amor? Cultivar amor? Amor como um ato, não é? De co-criação, de dar crédito àquilo que cresce em mim, que está se criando em mim, que pede minha presença. Não é? Como? Människan tror i sin svaghet och sin kortsynthet att hon måste göra sitt val här i livet. Och fruktar den
risk hon därvid löper. Vi känner fruktan. Men nej, vårt val är utan betydelse. Den tid kommer då våra ögon öppnas och vi omsider inser att nåden är utan ände. Vi ska blott vänta i tillit och mottaga i tacksamhet. Se, allt som vi har valt blev oss givet. Allt vad vi har avstått från blir oss beviljat. Ja, vi får också det tillbaka som vi har kastat bort. Barmhärtighet och sannhet mötas. Died. Why aren't you helping them? They don't want my help. Their god is different than ours. Why did he die? Sooner or later, everyone does. Like mommy. Like mommy. Where do they go? Everyone has their own word. Heaven. Paradise. Whatever it's called, someplace beautiful. How do you know it's beautiful? Because that's what I choose to believe. What do you believe in? The invisible always surrounds the visible. The suprasensible, the sensible. Even as infinity always surrounds the finite, man has the power of exceeding himself, of becoming himself more entirely and profoundly than he is. Nahi prajanami tava pravrittim. Vamaksharam paramam veditavyam tvamasya vishvasya param nidhanam tvamadhyaya shashvata dharma.
Vai buscar quem mora longe. Sonho meu, sonho meu, sonho meu. Vá buscar quem mora longe. Sonho meu, vai mostrar essa saudade. Sonho meu, com a sua liberdade. Sonho meu, no meu céu a estrela guia se perdeu. A madrugada fria só me traz melancolia. Sonho meu, sinto o canto da noite na boca do vento. Fazer a dança das flores no meu pensamento traz a pureza de um samba, sentido marcado de mágoa de amor. Um samba que mexe o corpo da gente, o vento vadio embalando a flor. Traz a pureza de um samba, sentido marcado de mágoa de amor. O samba que mexe o corpo da gente, o vento vadio embalando a flor. Sonho meu, sonho meu, vá buscar quem mora longe. Sonho meu, sonho meu, ah, sonho, sonho meu, vá buscar quem mora longe. Sonho meu, vai mostrar essa saudade. Com a sua liberdade, no meu céu a estrela guia se perdeu. A madrugada fria só me traz melancolia. Sonho meu, el amigo sincero que me da su mano franca y el cruel que me arranca el corazón con que vivo. Cardo ni ortiga cultivo, cultivo una rosa blanca.